Raquel é quem aparece no vídeo sendo agredida. Ela conta que estava trabalhando na hora e foi surpreendida com a confusão. De repente pegaram cadeira, começaram a atacar um no outro, pegaram o mesmo, começaram a atacar no outro. Daqui a pouco veio mais gente e estava cheio de criança ali na igreja. As crianças começaram a chorar. Aí por fim veio uma menina me agredir e depois vieram mais duas, na verdade. E depois vieram um monte de homens, né, e me juntaram, me encurralaram ali na parede, me bateram, me socaram, puxaram meu cabelo. Graças a Deus não tive ferimentos, né, graves não, né, só arranhões ou alguns rostos. Tal. Fiquei com um pouquinho de dor no corpo, mais nada além disso, né? Segundo a Polícia Militar, torcedores estavam assistindo a final da Copa Libertadores nesse bar aqui do Cruzeiro Novo, quando começou uma briga generalizada. Eles vieram para o estacionamento, invadiram uma loja e também um culto que estava sendo realizado dentro dessa igreja. Cris trabalha ao lado do bar e viu todo o tumulto. Tava todo mundo aqui brincando de boa, assistindo o jogo aqui. Do nada aconteceu aquela muvuca, aquela briga. Entre mesmo os torcedores mesmo, do mesmo time, do Flamengo. E entraram também dentro da igreja, quebrando tudo, aquele tumulto todo, aquela briga, sabe? Duas mulheres foram presas e levadas à 5ª Delegacia de Polícia, mas logo em seguida foram liberadas. Centenas de torcedores assistiam à final entre Flamengo e Palmeiras. Então, chegando ao local, com o apoio aí de diversos cidadãos, através da concessão de imagens de celular e principalmente da descrição da vítima, nós pudemos identificar pelo menos duas suspeitas que, aí, de modo deliberado, destruíram o comércio dessa senhora, como também praticaram agressões físicas contra a mesma. A gente batalha tanto para construir alguma coisa, e aí vem um vândalo, vários vândalos, do nada, eu não tinha nada a ver, né? Eles poderiam ter ido quebrar o bar que eles estavam, mas não, eles resolveram vir brigar na minha loja e quebrar as minhas coisas. Então, assim, fica um sentimento de revolta e de tristeza, né?